inicial, nos preparando para a palestra, agradecendo a Deus Pai uma vez mais por termos chegado até aqui, agradecendo por esta semana de trabalho em que pudemos exercitar o amor, a bondade, a fraternidade, onde pudemos exercitar essa oportunidade que nos é concedida de evolução. Que Deus Pai nos abençoe, que envie até nós os seus benfeitores espirituais, para que eles nos auxiliem no dia de hoje a ter a mente aberta, o coração aberto para todas as instruções que nos são passadas, e que a nossa caminhada seja sempre iluminada pelas palavras de Jesus Cristo. Que assim seja. E hoje nós teremos as duas palestras sendo proferidas pelo Chico Amorim. Tá? Muito obrigado. Boa noite. Nós estamos nessa semana analisando o Livro dos Espíritos, as leis morais, a questão, o capítulo 2, né, que é a lei de adoração. Não são todas as questões, porque na outra semana vai continuar o estudo. Então, nesta semana, são as questões 649 até a 657. Aí o estudo continua na outra semana. Lei de adoração faz parte do conjunto das leis morais, e as leis morais são conhecidas também como leis de Deus. E numa questão de Kardec, ele questiona o que são essas leis morais. Os espíritos respondem: são todas as leis de Deus, são as leis naturais. Leis naturais são as leis de Deus, portanto, a filosofia que elas encerram, a mensagem que elas trazem, é a questão da honestidade. A gente ouve muito falar moral e ética. Há controvérsias, né, na questão dos conceitos, na interpretação, no que se fala. Mas para qualquer lado, em qualquer sentido que se analise a questão da moral ou a questão da ética, nós vamos ter que chegar num único lugar: ser honesto. Ser honesto em todas as relações, em qualquer sentido, com os outros e consigo mesmo. Nós não conseguiremos nunca ser honesto consigo mesmo se não formos honestos com os outros também. Não há uma possibilidade de harmonização parcial, de hipocrisia, né? Se nós falamos, somos uma coisa para as pessoas, somos outras intimamente, nós somos hipócritas. E o hipócrita não pode ser honesto. Então, é uma questão de refletir sobre essa situação. Se nós somos verdadeiros o tempo todo, se nós somos verdadeiros de vez em quando, se nós conseguimos ou não conseguimos ser verdadeiros. Não é possível exigir que sejamos perfeitos. Isso não dá para saber, não dá para ser. Nós ainda somos espiritualmente muito jovens para exigir esse grau de perfeição. A perfeição não dá. Nós somos seres em evolução. E, portanto, nós temos uma grande possibilidade de variar tanto nos conceitos, quanto na aplicação, quanto no entendimento. É parte do nosso processo de aprendizado. E muitas vezes nós vamos ter muita dificuldade com o tratamento desses conceitos. O que nós precisamos compreender é que nós não somos perfeitos, então nós temos que ter consciência disso e começar a nos preocupar em que é que nós temos as maiores dificuldades, ou o que é que eu tenho que ter mais urgência em me corrigir. E, sem dúvida, essa questão da honestidade é urgente.
porque decorre daí uma série de circunstâncias, de fatores, que às vezes a gente não percebe na hora que comete a falta, mas que vão ficar registrados lá na nossa consciência por um tempo indeterminado, até que a gente repare a eventual falta que provocou essa gravação na memória. Então, é imprescindível a questão da honestidade para que nós tenhamos equilíbrio. Ah, mas eu cometo falhas sem perceber, e como é que eu faço com isso? Para isso foi instituída a questão do perdão. Para isso foi instituída a questão da tolerância, a questão da bondade, da caridade, uns para com os outros. Nós não podemos ser parciais. Eu sou bom com X e Y, mas com A e B não, porque eles não merecem. Então, essa questão de julgar quem merece, quem não merece, nós também não podemos fazer. Todos merecem, todos estão dentro do mesmo círculo de interesses divinos. O interesse é de Deus, não é nosso. Somos filhos de Deus. E por Ele, e para Ele, e em função dEle, é que nós devemos nos relacionar. Se Deus considera cada um dos seres que estão aqui, encarnados, e os que estão desencarnados também, quem somos nós para fazer qualquer tipo de julgamento? Então, Kardec, para analisar isso de maneira que ficasse compreensível, ele separou as leis morais em várias leis. A primeira lei, a lei divina ou natural, que dá uma explicação, uma abrangência, introduz o assunto, já foi motivo de estudo aí. E agora nós estamos aí na lei de adoração, que é a primeira das dez, a segunda lei entre as dez. São dez leis, que na verdade a gente pode dizer que é uma só, dividida pedagogicamente para que se possa entender. Então, lei de adoração. A primeira coisa que nós precisamos entender ou compreender é o que significa esse termo adoração ou adorar, o que é essa ação, adorar. Como é que nós adoramos? Como é que nós fazemos isso? Muitas vezes, nós praticamos a adoração de maneira inconsciente, sem perceber que estamos fazendo isso. E Jesus nos chama a atenção para esse processo quando ele diz: o teu coração estará aonde estiver o teu tesouro, ou seja, aquilo que nós consideramos importante na nossa vida. Se nós consideramos alguma coisa ou alguém muito importante, tão importante quanto a nossa própria vida, nós estaremos vivendo em função disso. Nosso coração estará em função disso. O que o coração é aí? É uma metáfora, né, em que diz o seguinte: toda a nossa vida, toda a nossa potencialidade, tudo que nós temos está parado em torno de uma coisa só. E nós não somos assim. Nós somos seres perfeitos, multicapazes, possíveis de fazer qualquer coisa. Capacidade e possibilidade são infinitas para nós. Por daí a importância de compreender essa coisa da exclusividade de uma coisa, a questão do ciúme, por exemplo, e outras questões que nos levam sempre para situações de desequilíbrio, não porque a gente seja desequilibrado, mas porque a gente não conhece o significado dos nossos sentimentos, dos nossos pensamentos, e não sabemos quais são as consequências que eles podem produzir. Então, adorar é querer bem alguma coisa num nível muito elevado. Aqui se aplica a Deus, adoração a Deus. Foi interpretado, e é interpretado muitas vezes, a questão da adoração no processo da oração, o processo da reza. Rezar, orar, seriam processos de adoração. Isso é a parte exterior da adoração. Ela se expressa aí, a nossa dificuldade em compreender as coisas fora do campo material, fora do concreto, da coisa concreta, nos leva a associar tudo que nós fazemos com determinadas atividades. Então, a oração,
a prece ou a reza, não importa, tudo a mesma coisa, são meios de nos identificar que estamos adorando a Deus. Vírgula. Quando isso é feito com honestidade. Porque nós podemos estar repetindo uma oração por medo. Só por medo. Por exemplo, o preconceito leva a muitas situações dessas. De repente, tem um espírito rodando aqui. Algum médium viu o espírito rodando aí. E os outros começam a rezar de medo. Nossa, será que ele vai fazer alguma coisa comigo? Será que ele vai aparecer mesmo? Medo. Isso não é adoração. Isso é uma válvula de escape. Identifica uma imperfeição. Né? Nós precisamos, então, do conhecimento para superar essas circunstâncias. A adoração está no campo da sinceridade, daquilo que eu considero Deus, daquilo que eu considero a outra pessoa. Quando eu oro para uma pessoa, num processo de vibração, por exemplo, muito solicitado nas reuniões mediúnicas, em outras situações também, não é eu repetir a prece ou eu transferir para Deus a responsabilidade pelo benefício que aquela pessoa merece. É eu desejar para ela verdadeiramente que ela receba o benefício. E ela recebe, se eu conseguir fazer isso. Jesus disse isso, né? Sois deuses, fareis tudo o que vocês quiserem. Basta acreditar, basta ter fé. Fé é a certeza, a crença, a certeza de que eu vou fazer alguma coisa e vai acontecer aquela coisa. Qualquer coisa que eu queira que aconteça, se eu tiver fé suficiente para manipular isso dentro de mim, isso vai acontecer. Naturalmente que as pessoas mais materialistas vão dizer, mas tem coisa que você não vai conseguir nunca. Jesus falou que podia transferir, olha, se você tiver fé, você pode fazer aquela caixa mudar dali para lá. Ela muda dali para lá, se você tiver fé. Olhando para ela concretamente, a caixa lá pregada, parafusada, um fio ligado, dois, né? Como é que ela vai vir para cá se ninguém mexer nela? Antes dessa caixa se transferir para cá, houve quem tivesse muito mais fé do que isso, que a construiu para essa função que ela tem. Provavelmente nenhum de nós jamais pensou numa solução dessas. Será que é possível fazer a voz ser ampliada dentro de uma caixa de madeira com alguns fios, um pedaço de ímã e algumas coisas assim? Quanto tempo o cientista precisou pensar e raciocinar e quantas tentativas ele fez para conseguir fazer isso e chegar nesse tamanho pequeno e com essa eficiência toda? Isso é fé. Então, a montanha, ela pode ser enorme. O que a humanidade fez desde que Jesus disse isso? Construiu tratores, máquinas, implementos de toda a natureza, e se quiser transferir a montanha de um lugar para outro, transfere. Isso é a fé. É possível fazer, mas não é mágica. Não é uma coisa feita somente porque eu quero, pela minha, vamos dizer assim, pelo meu desejo pessoal. É uma coisa que pode acontecer dentro das leis da natureza. Ah, então, e as curas podem acontecer? Elas podem acontecer porque é manipulação de energia. Nós somos seres totalmente energéticos. Cada célula nossa é composta de átomos e o núcleo desses átomos tem energia, energia atômica. Ela é chamada assim. Lógico que é diferente daquela energia atômica do Plutão que fez aquele estrago todo, ou que faz, mas é energia. E nós só existimos porque nós somos energia o tempo todo. Então, se nós adoecemos, é porque nós metabolizamos errado a nossa energia, por alguma razão. Ora, se adoeceu, estava são antes, então é possível voltar à condição anterior. E é sempre possível voltar à condição anterior. Tá, quando? Quando as condições para que isso aconteça estiverem reunidas de novo. Ah, tá. Um meu familiar
desencarnou por causa de um câncer insidioso. Como é que vai acontecer isso? Simples, vamos entender a situação. Quantas encarnações ainda falta para ele ser perfeito? Nas próximas encarnações, ele vai se curar disso. Desde que tenha fé. E nós podemos ajudar? Claro, podemos ajudar muito. Não lastimando o fato que aconteceu, porque nós não estamos manipulando energia negativa em vez de energia positiva. Mas se estivermos orando verdadeiramente, adorando aquele espírito que é o nosso parente, que passou por uma situação complexa ou está passando, ele vai receber essas energias boas, vai se fortalecer e a jornada dele vai continuar. Então nós precisamos entender o significado das coisas. Não tem mágica, não tem predestinação. A única predestinação que existe e que vai acontecer, queira ou não a gente depender da nossa vontade, não depende da nossa vontade, vai acontecer, é a nossa perfeição moral. Não adianta discutir contra, não adianta tentar contra, não adianta lutar contra. Fomos criados para isso. Vamos nos tornar perfeitos moralmente. Quando? Quando nós quisermos. Quando nós formos capazes de adorarmos a nós mesmos, ao adorar a Deus sobre todas as coisas, e ao próximo como a nós mesmos. Quer dizer, nós estaremos num campo de perfeição quando fizermos isso. Puxa, então agora não é possível? Nós estamos trabalhando para isso e devemos trabalhar para isso, porque as coisas não são, a natureza não dá saltos, como já se diz. A natureza não dá saltos, porém, ela nunca para. Se eu luto contra a minha própria natureza, a tendência é aumentar o meu próprio sofrimento. Não tem outra possibilidade. Se eu luto a favor da minha natureza, naturalmente eu vou diminuir o meu sofrimento. E aí nós precisamos descobrir as ilusões que nós estamos submetidos, tantas, e que a gente acha que é tudo normal, e vai deixando passar, né? Então, a finalidade da adoração é nos colocar em relação com a força criadora, a força máxima da natureza, causa primária de todas as coisas, inteligência suprema do universo, Deus. E, a partir daí, nós teremos o nosso caminho, a nossa trajetória simplificada para chegarmos à perfeição. Nos aproximamos da nossa natureza primitiva. A nossa natureza primitiva, ela não é material, ela é divina. A natureza primitiva do nosso corpo físico é material, mas a natureza primitiva da nossa essência, espírito, alma, é divino. E nós estamos afastados disso, pelas ilusões do campo material, pelas, né, as circunstâncias, as contingências, que a gente considera mais importante do que a realidade, a certeza, a honestidade e a aproximação do nosso mecanismo de vida daquilo que possa ser chamado de amor e que pode ser conseguido através desse fenômeno da adoração. Bom, por causa dessa falta de entendimento, por causa da nossa necessidade de concreticidade das coisas, concretizar tudo, então criamos as preces, criamos as orações, né? E situações específicas para fazer, que também são situações que nós precisamos rever. Nós precisamos de uma situação específica para fazer uma prece? Muita gente vai falar, claro, para que eu ficar fazendo prece o dia inteiro? Não preciso fazer isso. Na verdade,
Nós não precisamos nem fazer prece, nem oração, nem coisa nenhuma. Nós podemos transformar a nossa própria vivência numa prece, aperfeiçoando os nossos sentimentos, as nossas práticas, as nossas relações com as pessoas. Esse aperfeiçoamento, essa ação de aperfeiçoamento, de sublimação do bom, de segregação do mal que há em nós, não nos outros, é sempre em nós isso, nos aproxima da perfeição. Portanto, isso é uma prece. Eu não preciso orar, falar palavras, mexer a boca, articular nada para fazer uma prece. Eu preciso sentir aquilo que eu estou pensando, aquilo que eu estou querendo. Bom, mas ainda precisamos fazer as preces, ainda precisamos ouvir preces, né? A gente sabe que se a gente perguntasse aqui agora quem gostaria de fazer uma prece agora, ia aparecer poucas pessoas com essa disponibilidade ou disposição. Muita gente não ia nem entender por que eu estaria perguntando isso, tá? Mas é o que a gente vê. Todo início de reunião espírita começa com uma prece e acaba com outra. E a gente sempre pergunta, quem gostaria de fazer a prece inicial? É difícil, hein? Normalmente, quem perguntou vai fazer, porque ninguém se habilita. É muito difícil. E para encerrar, também é a mesma coisa. Isso a gente pode mudar, né? Uma vez eu fiz isso na mocidade, com um grupinho na mocidade, e falei, olha, eu gostaria que alguém fizesse a prece, era um encerramento. Aí um rapazinho falou, não, tudo bem, eu faço. E ficou todo mundo esperando ele fazer a prece. Todo mundo esperando, ouvindo, né, a prece. Passou um tempo, ele não se moveu, não se mexeu. Aí começou a se movimentar. Ué, você não vai fazer a prece? É, eu já fiz. Vocês não escutaram? Mas eu já fiz. Né? Todo mundo esperava que ele fizesse uma prece articulada. Ele não fez, ele fez uma prece mental lá. A gente esperava articulada. Ele fez mental. Na verdade, o que ele fez? Brincou com a gente. Fez uma brincadeira, né? Queria se divertir e fez isso. Não considerei que foi uma brincadeira de mau gosto, né? Mas considerei que nas próximas ocasiões em que a gente pede fazer uma prece, olha, quem gostaria de fazer uma prece em voz alta? Aí fica difícil mais ainda, né? De aparecer quem vai. Bom, isso criou, essa questão das preces, da oração, criou termos como vida contemplativa. E a falta de entendimento levou muita gente a pensar que a importância de estar junto de Deus é tão grande que eu posso abdicar da vida material. Isso é um equívoco muito grande. Porque a vida material, ela é o único instrumento pedagógico seguro que nós vamos ter para avaliar as nossas ações e projetar as modificações ou as melhorias que nós precisarmos. Sem o retorno da nossa atividade na interação social, na interação com a natureza, nós não teremos como avaliar as nossas ações. Então, se eu for para uma igreja, um convento, um mosteiro, ou alguma dessas entidades que tem a vida contemplativa, e ficar lá somente orando o tempo todo e não fizer mais nada, isso é inadequado. Não que seja errado ter a vida contemplativa, mas a vida, ela exige outras ações, não só a oração, não só a concentração em prece. As pessoas precisam se alimentar, precisam vestir roupa, precisam se lavar e precisam produzir bens para outras pessoas. Bom, mas a vida contemplativa, eles estão orando lá pela estabilidade do mundo, isso não é importante? Isso é muito importante. Mas a pessoa não pode ficar 24 horas fazendo a mesma coisa, tanto é que não fica, né? Aonde tem essa situação, as pessoas têm atividades, elas têm tarefas a cumprir, não é só orar o dia inteiro. Porque seria inútil. Então, o alerta vem no sentido de que, se alguém está pensando de ir para um lugar reservado para ficar na vida contemplativa o dia inteiro, está enganado, né?
Vai orar sim, vai rezar bastante, mas vai ter muita coisa para fazer também, porque isso faz parte do nosso, da nossa natureza, da nossa necessidade. E a prece, quando ela é pronunciada, quando ela é articulada, também nós precisamos ter alguns cuidados com ela, né? Por exemplo, por mais que eu faça uma prece bem feita, por mais que eu tenha a facilidade de fazer uma prece, eu não posso me orgulhar disso, nem demonstrar isso, né? Eu tenho que ser humilde nessa hora, se eu faço bem feita, porque alguma coisa aconteceu, fui inspirado, fui orientado, já aprendi, e o máximo que eu posso fazer com isso é dar o exemplo para outras pessoas que também queiram fazer assim. E Jesus chamou atenção para essa situação quando entrou ele e os apóstolos, os discípulos, numa sinagoga, e tinha lá duas pessoas. Um fariseu, o fariseu é aquele que mais estudou a lei, é um doutor na lei judaica, na lei de Moisés, e um publicano. O publicano é o fiscal de rendas de hoje, né? É o cara que cobra tributos, que é adorado por todo mundo até hoje, né? Essa figura. E os publicanos eram considerados pessoas de má vida, pessoas de vida torta, pessoas indesejáveis em algumas circunstâncias. E Jesus teve vários problemas com isso, porque um publicano se tornou um dos discípulos dele, o cidadão chamava Levi, depois virou Mateus. E outro é o Zaqueu, que ele foi jantar na casa dele um dia, ele se convidou para ir lá e foi com todo mundo, a comitiva dele. E os fariseus, eles ficavam horrorizados com essa situação, tá? Então estava lá o fariseu, agradecendo a Deus, porque ele não era como esses publicanos, como essas pessoas comuns, que roubavam, que estupravam, que desfraudavam as outras pessoas e que cometiam crimes. Graças a Deus, Senhor, eu sou um conhecedor da lei, eu pratico a lei, e eu nada dessas coisas faço. Se vangloriando na sua prece. Lá no cantinho, atrás de uma coluna, estava lá o publicano. Pai, perdoa este pobre pecador, porque eu sei que errei e preciso do teu perdão. Jesus e os apóstolos viram essa cena, e Jesus perguntou aos apóstolos, qual dos dois realmente estava orando aqui para nós? Qual dos dois realmente estava adorando a questão da vontade de Deus pela humildade, pela sinceridade, pela honestidade? E aí ele completou, aquele que se justifica diante de Deus, esse está fazendo certo, ele se reconhece, ele sabe o que ele precisa. O outro que se orgulha de estar aqui contando vantagem, vai ter muita coisa para se preocupar ainda na vida dele. Tá? Então, a formalidade da prece, ela pode ser dispensada. O que importa nela é a sinceridade, a humildade, a coerência entre aquilo que se fala e aquilo que se sente. Isso é o que é muito mais importante. A questão da ociosidade, né, que a gente cita no tópico aí da vida contemplativa, é porque dentro da lei tem dois outros segmentos da lei que impedem que isso seja realmente uma prática boa, que é a lei do trabalho. Todos nós temos que trabalhar, não tem outro jeito. O trabalho é o que nos aproxima das experiências melhores, onde a gente vai poder aprender algumas coisas, e a lei do progresso, que também ele é contínuo e não para jamais. Nós não conseguiríamos ser exatamente os mesmos no segundo seguinte da nossa existência. Alguma coisa já mudou. Lei do progresso, lei do trabalho. E aí existem as outras leis que a gente vai ver aí no decorrer dos próximos tempos, dias, semanas. No Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 9, Jesus, Kardec,
ainda está analisando a questão das bem-aventuranças. Tem aqui, ele agora, Kardec capta lá do evangelho, do evangelho de Mateus as bem-aventuranças, né, que estão lá no capítulo 5, 6 e 7, é o Sermão da Montanha, e Kardec pega exatamente as frases, são várias frases que falam das bem-aventuranças e traz para o Evangelho segundo o Espiritismo para fazer uma análise. Uma das frases que ele traz é a seguinte: bem-aventurados os mansos, porque eles possuirão a terra. O que será que significa isso, né? Bem-aventurados os mansos, porque eles herdarão a terra. Uma reflexão rápida aqui vai nos mostrar o seguinte: pera lá, somente os mansos, os pacíficos, aqui é no sentido de pacíficos, de pessoas que não reagem à violência, é nesse sentido, pessoas que não reagem à violência. Reagir a uma violência sempre vai trazer mais violência, né? Não dá para apagar fogo com combustível. Você tem um fogo, se você jogar combustível dentro dele, você vai aumentar o fogo. Então, você tem uma situação de violência. Você chega para resolver essa situação de violência com mais violência, você só vai estar potencializando aquela violência. Então, o que acontecerá com as pessoas que não compreendem isso? Só os mansos, os pacíficos, herdarão a terra. E aí? E os outros? Aí nós precisamos nos lembrar da questão das diversas moradas que existem, né? Jesus diz, na casa de meu pai há diversas moradas. Há moradas para corpos físicos de várias formas diferentes, não necessariamente biológico, como é esse que nós usamos aqui, né? É uma coisa que nós precisamos entender. Sempre aquela questão, existe vida inteligente fora da Terra? Os espíritos garantem que sim, e não é difícil entender isso. Agora, aí nós precisamos entender a questão vida, o que é vida? Porque sempre que nós estamos falando em vida, em função da nossa, do nosso conhecimento, nós estamos limitando a questão da compreensão de vida ao arcabouço biológico. É realmente vida. Mas quando nós falamos vida no sentido de imortalidade, nós estamos falando de vida, inteligência, consciência, atributos da alma que é imortal. E que pode, segundo Kardec, adquirir vários corpos diferentes em função do orbe, ou do planeta, ou do sistema, aonde ele estiver. Nós já sabemos aqui, nós estamos aqui, nós somos três corpos aqui, no mínimo três, né? Porque o budismo chega lá no sétimo, o espiritismo fica contente com três, mas tem outros. Quais são eles? O físico, todo mundo está vendo aí, o perispírito, que é um corpo intermediário entre o corpo físico e o espírito, a alma. A alma, ela não se junta ao corpo simplesmente porque, de qualquer forma, vamos dizer assim, um suporte. Ela precisa de um suporte. A alma, sem o perispírito, não tem nem forma. O espírito, ele não tem forma. É chamado como centelha, como luz, como alguma coisa, um flash, alguma coisa assim. Ele não tem uma forma definida, tá? Agora, para que esteja encarnado aqui, é preciso que o corpo material dê condições, possibilidades de movimento, de ação e de interação. Aí precisa de forma, tá? Então, o perispírito é o responsável por acomodar o espírito na forma do corpo biológico. Então, nós temos o corpo físico, o perispírito, que liga o corpo físico ao espírito, e o espírito. Três corpos. Mas nós podemos falar também
sem medo de errar, do corpo vital, que é a energia da célula biológica. É vivo. Necessariamente sem um espírito. Ou não precisa de um espírito, mas é vivo, uma célula é viva. Tanto que uma pessoa que desencarna, o que caracteriza o desencarne? O desligamento do encéfalo, quando o encéfalo para de funcionar. O encéfalo para de funcionar, a morte, pelo menos até agora, é irreversível. Tá? Indicou a morte do corpo físico. O que os médicos fazem quando tem necessidade de fazer transplante ou quando é um doador? Liga o corpo físico numa série de aparelhos que vão manter as funções vitais funcionando pelo tempo necessário para fazer a retirada dos órgãos que tenham sido doados. Tá certo? Então ele continua funcionando normalmente, coração batendo, sangue circulando, tudo normal. Só que o espírito não está mais ligado lá. É impossível a ressuscitação. Não é mais possível fazer isso. Então, é, inclusive, interessante que as pessoas que têm parentes, que doaram órgãos, se destravem desse medo. Puxa, ele vai sentir o corte quando tirar? Ele, como que vai ser isso? Olha, se a pessoa doou, ela não está preocupada com o que ela vai sentir ou vai deixar de sentir. Doou. A família que precisa doar também, né? Porque às vezes o cara é doador e, quem sabe, a família não aceita e aí complica toda a situação, quando era bem simples de solucionar a vida de algumas pessoas. Então, é o corpo vital que mantém esse funcionamento, não é o espírito mais. E o espírito tem, né, o corpo mental superior e o corpo mental inferior. O que acontece aí? O corpo mental superior é o responsável pelo conhecimento como esse que nós estamos discutindo aqui. A estruturação, o conhecimento estruturado, sistematizado, é processado pelo corpo mental superior. As sensações, a sensualidade, é registrada no corpo mental inferior, que é o físico, é o mecânico do processo. O mecânico desse processo. Tá? Isso é significativo, é importantíssimo saber, principalmente quem é espírita, quem participa de reunião mediúnica, por exemplo, que o perispírito, ele tem uma condição plástica e ele não se deforma em nenhuma situação. Não perde partes, não sofre amputações. Mas quando o espírito chega numa reunião mediúnica, ele acaba reclamando. Nossa, eu perdi a minha perna nesse acidente aí. Esse registro, perdi a minha perna, está no campo mental inferior, que registra a realidade, a sensação, o sentimento da hora, do momento. Certo? O que tem no campo mental superior é a sua perfeição. Então, uma simples sugestão ao espírito nessa hora, ele recupera o membro que ele disse que está perdido. E pensa que é mágica, pensa que não tem mágica, não tem nada. É que ele vê aquilo, pelo imediatismo dele, pela falta de conhecimento, ele vê aquilo como um defeito que, na verdade, não existe. Certo? Mas essa plasticidade do perispírito produz outras circunstâncias bem complexas que não dá tempo da gente discutir agora. Né? O importante é saber que o perispírito tem, além da função de ligar o espírito ao corpo, ele também produz fenômenos outros no indivíduo, que pode mudar a aparência, pode mudar a função, uma série de coisas. Certo? Bom, mas só os mansos vão herdar aqui. Então, o corpo mental inferior nosso, de todos nós temos ele, todo mundo que está na Terra, planeta, expiação e provas, tem o corpo mental inferior sobrecarregado de escória, de lixo. Né? Lixo, como acontece lá no computador. A gente vai jogando as coisas que não interessam no lixo, mas ele não vai para o lixo, fica lá um tempo, depois é que vai sair de lá. Então, só que o nosso corpo mental inferior, ele se enche de lixo e fica processando esse lixo o tempo todo. Tá? É daí que surgem as nossas explosões, a nossa raiva, a nossa ira, o nosso ódio, é tudo daí. Quando nós tirarmos esse lixo de lá, nós poderemos ter uma vida muito melhor
em função da prevalência do corpo mental superior, que ele é honesto, que ele é sincero, que ele é verdadeiro. Por que que nós não conseguimos fazer isso rapidamente agora? Porque nós damos valor à sensação material, ao aspecto material, ao poder material. Nós não conseguimos abstrair isso ainda. Quando vamos conseguir? Depende da vontade de cada um, do interesse de cada um, que principalmente vencendo as imperfeições que reconhece que tem. Outro detalhe importante, nós só podemos vencer as imperfeições que nós reconhecemos que temos. Se nós não reconhecemos, é impossível mudar isso. Tá? Então, várias vezes, conversando com o Espírito lá na reunião mediúnica, eu falo, você é um hipócrita. Pois é, né? Eu até pensava que eu já tinha superado isso, mas eles continuam falando isso. Por que que eles continuam falando isso? Porque os nossos defeitos, eles também não vão acabar por mágica, de uma hora para outra. Eles vão acabar com o nosso esforço em não ser mais aquilo que a gente não quer ser. E se alguém chama, se alguém é chamado de hipócrita ou de qualquer coisa assim, fica muito fora de si, com muita raiva, porque não acredita que é. Se não acredita que é, não vai fazer nada para mudar isso. E isso acontece com todas as outras circunstâncias. Eu usei a hipocrisia porque é fácil de usar. Aconteceu comigo, né? Aí se você pergunta, você é hipócrita ainda? Olha, os espíritos estão falando que eu sou, então eu preciso melhorar bastante ainda. Não dá para falar que não sou, porque estão falando que eu sou. Né? Mesmo que eu não aceite, que eu não queira entender, mas eles não falariam se não fosse verdade. O espírito, principalmente o obsessor, não tem nada para ficar adulando a gente. Ele vem e fala a verdade logo, vai embora, e se quiser ir. E a gente que se vire com aquilo que ele disse. Né? Não adianta ficar só contestando, tem que fazer a modificação. Até que um dia ele vai chegar lá e não vai falar mais. Não tem mais o que falar. Poxa, o cara mudou, né? Talvez leve algumas encarnações para isso, tá? A natureza não dá saltos. Também não para. Depende da gente manter isso funcionando. Então, nós podemos reencarnar alguns milhões de vezes aqui na Terra e ainda assim não ter nos aperfeiçoado o suficiente para ficar com ela. Iríamos para outro lugar. Segundo o Salmo 23, onde há choro e ranger de dentes. Por quê? Porque aqui nós estamos acomodados naquilo que nos interessa, que é a sensualidade, que nem sempre vai estar presente nos outros mundos onde possa estar, e com corpos que necessariamente não serão biológicos, mas de outro tipo de organização material, energia, por exemplo. O Livro dos Espíritos dá conta que existem espíritos mais avançados que nós no próprio sistema solar, em outros planetas, como Júpiter e outros aí. Eles não estão dizendo que existe vida biológica lá. Diz que existe espíritos lá que pensam diferente de nós, são mais avançados. Necessariamente não são corpos biológicos, nem deve ser, porque a ciência está aí fazendo a pesquisa, uma hora vai dizer que não é. Provavelmente não é mesmo, pode já ter tido. Mas em outros lugares, será que ainda existe? Não dá para duvidar, tem que pesquisar. Só a ciência pode dizer se existe ou não existe. Lembrando que vida inteligente existe no universo inteiro. O que não existe, ou pode não existir em todo lugar, é vida biológica. São diferentes essas situações. Bom, e esses mansos que herdarão a Terra são aqueles que já atingiram uma, não a perfeição, mas um estágio estável em que não faz mais o mal para ninguém, nem deseja e nem quer. São justos, pessoas justas que estarão nesse estágio. E aí é fácil a gente saber, né, se tal não está nesse estágio e se está longe, o que tem que fazer para não ficar rodando por aí depois. Como já ficamos outras vezes, muito provavelmente, como contam as histórias religiosas,
O homem já foi expulso do Éden, o homem foi expulso do paraíso e o homem foi expulso de Capela. É a mesma história, tá? Expulso do Éden, expulso do paraíso, Lucifer e seus exéclas. É a mesma história contada por autores diferentes, em tempos diferentes, mas com a mesma filosofia. Olha, está vendo? Isso é uma coisa que acontece com quem é vivo, com quem existe. Pode precisar mudar de um lugar para outro. Jesus só estava avisando, olha, os que chegarem nesse estágio ficarão aqui. E os demais? Continuarão em outros estágios, em outros locais, até conseguirem a sua melhoria. E aí herdarão a terra? Olha, pouca diferença vai fazer se é a terra ou se é outro lugar. Porque quando nós nos atingirmos a nossa perfeição, a nossa autonomia, o planeta é o que menos vai interessar. Certo? Vai interessar é a realidade e não a fantasia, não a sensação, né? Ah, mas aqui eu tenho fome, eu como, eu estou com pressa, eu pego um carro e, poxa, e nesses lugares aí? Podem ficar tranquilos que é melhor do que aqui. Tem lugares mais complicados também. Os pacíficos serão chamados filhos de Deus. É, por quê? Bem-aventurados os pacíficos, porque serão chamados filhos de Deus. Aqui na Terra, poucos foram reconhecidos como pacifistas ou pacíficos, né? Jesus é um deles. Gandhi é um deles. Deve ter outros que a gente não conhece, mas com certeza tem outros. O que salta aos olhos nessa situação é a forma como essas pessoas são tratadas no ambiente quando eles estão lá. Jesus era tão inconveniente para as pessoas daquele tempo que o crucificaram. Pacífico, simples, não fazia mal para ninguém, só fazia o bem, mas puseram ele numa cruz. E eu falo, puseram. E se, será que eu não estava lá junto? Será que eu não coloquei ele junto lá? Né? A gente sempre fala puseram, sempre joga para os outros a responsabilidade. E se eu estivesse lá, faria o quê? Jogava a primeira pedra nele, porque não podia jogar na mulher? Então jogava nele. Né? O Gandhi foi assassinado. Ele criou uma revolução sem armas, libertou a Índia do jugo inglês, só com diplomacia, levou muito tempo, mas ele conseguiu. E mesmo assim, depois ele foi assassinado. Alguém estava descontente com o trabalho dele. Sempre vai ter os descontentes, né? A gente pode lembrar gente que provocou situações aqui no Brasil, que provocou a ira de outras pessoas. Madre Freira Dorothy, Chico Mendes e tantos outros aí que a gente não sabe, né? Nos Estados Unidos nós temos lá a história do Luther King, Martin Luther King, procurando o quê? Apenas o bem das pessoas. Nem sempre são reconhecidos. Sócrates também procurava trazer a verdade para as pessoas. Condenaram ele a tomar veneno. E ele tomou. Né? E agora, foi suicídio, não foi? Que raio que é isso? Ele não se suicidou. Ele foi obrigado, ele só cumpriu a lei que impuseram a ele. A situação é diferente. E Jesus também condenou algumas coisas que nós teimamos em não entender. Por exemplo, não matarás. É o quinto mandamento lá dos mandamentos que Moisés trouxe. Quem matar será réu do tribunal. Quer dizer, vai ser réu, vai ser julgado pelo tribunal, vai responder pelo que fez. Não discrimine. Ele usou a palavra raca. A palavra raca, em hebraico, significa pessoa que não vale nada, pessoa desqualificada. E eles tinham o costume de chamar o outro de raca e guspindo de lado. Dá uma guspida, que o cara não valia nem uma cusparada. Era esse sentido. E ele disse,
Quem chamar o seu irmão de raca, ele é réu do conselho e vai ser julgado por isso. Tá? E quem chamar de louco, quem chamar o seu irmão de louco, a gente nem faz isso, né? Esse vai queimar no fogo do inferno. É, Jesus falou que tem inferno. Onde é esse inferno? Que fogo é esse? Está aqui dentro. A questão 621 do Livro dos Espíritos, o Kardec perguntou: aonde é que estão inscritas as leis de Deus? E eles responderam: na consciência. Ou seja, todos nós temos estas leis inscritas na nossa consciência. Portanto, nós sabemos o que é certo e o que é errado. Na hora que a gente pratica qualquer ato, às vezes, antes de praticar o ato, já sabe que está errado e pratica a si mesmo. Assim como outras vezes percebe na hora que pratica, sente que estava errado. E, incrivelmente, a gente continua repetindo esses comportamentos. Né? Imagina a pessoa com diabetes. Não pode fazer uso de coisas doces. Qual é o esforço dessa pessoa no sentido, na sua relação com as coisas doces? O maior esforço que eles fazem é verificar se não tem ninguém olhando para ele dar uma bicadinha em alguma coisa. Porque é um vício, né? O organismo está pedindo. O organismo diabético, ele pede coisa doce, pede açúcar, igualzinho um organismo de um viciado em crack ou cocaína pede a droga, do mesmo jeito. Precisa de um tratamento, os dois precisam, os dois estão doentes, é a doença. O problema é, a gente tem que reconhecer, e normalmente quando nós temos essas doenças, existem várias fases dela, e a primeira fase dela é a negação, não, eu não estou, eu não tenho isso não é comigo, isso não me pertence. E enquanto a gente estiver nessa fase da negação, não vai ter mudança, né? E aí a gente observa nas reuniões mediúnicas o quê? O espírito aprontou, teve comportamentos inadequados aqui, sofre as consequências disso agora no plano espiritual e está querendo fazer as mesmas coisas como espírito. Ele não percebe que aquilo faz mal, continua querendo fazer. E ele vai reencarnar, traz as tendências e vai continuar fazendo. Então, a renúncia, a abstinência, são coisas difíceis de fazer, mas que nós precisamos fazer se nós quisermos melhorar a nossa saúde mental, a nossa saúde espiritual. Talvez o corpo não mude muita coisa, mas nós não vamos morrer com o corpo. O corpo fica aí, pode cremar, pode enterrar, não tem problema nenhum, mas e a essência? Continua com a consciência, com as culpas, com os remorsos, curtindo doenças que não precisaríamos ter. E às vezes encarna com elas. Quantas vezes a gente vê pessoas reencarnadas cheio de problemas que já trazem, chamados problemas congênitos, né? Congênitos, joga. Quando você fala que é congênito, jogou a culpa na ascendência. Pai, mãe, avô, avó, tio, sei lá. Quando você fala que é congênito. E o problema não é das pessoas que o trouxeram, os pais, os avós. O problema é dele. A energia negativa, o núcleo de energia que não está funcionando, é o dele. E pode reproduzir uma doença de uma vida passada ou a consequência de um ato da vida passada, ou de um pensamento, ou de uma forma de pensar radical. Certo? Então, são tarefas que nós temos na nossa vida, na nossa realidade, no nosso processo de ensino-aprendizagem, reconhecer as situações que nos fazem mal, que nos desequilibram, e superá-las, e vencê-las. E eu vou dar um exemplo, que eu já dei várias vezes, e eu vou continuar dando até que alguém me proibir. Uma criança nasce, até nos ares espíritas, e às vezes até de outras religiões que são bem mais radicais, e ela passa aquilo a ser comemorado com festas. Ah, nasceu, batizou, ou apresentou, ou fez aniversário.
Festa tem o quê? Na grande maioria das vezes, muito álcool, né? Muito álcool. Todo mundo comemorando com álcool, do jeito que a pessoa gosta. Cerveja gelada, whisky, under rock, ou sei lá, cowboy, e outras. E a criança é um espírito milenar que pode, o seu cérebro não está registrando aquilo, mas o espírito está. Tá? E aí, quando ele tiver 9, 10, 11 anos e está lá querendo beber também dentro da casa dele, todo mundo está estranhando, mas como assim? Como que ele quer beber agora? Não, não pode. Mas como não pode? Os conflitos começam assim, como não pode? No aniversário, no nascimento, os aniversários, todo mundo bebeu. É só ele que não pode. Isso vai gerar um drama, um trauma tão grande que vocês conhecem o resultado, né? A pessoa chega na universidade, faz a matrícula, vai para a festa de calor e morre lá, de excesso de álcool. Ia fazer medicina, ia fazer engenharia, ia fazer não sei o que lá, morreu de excesso de dose de coma etílico antes de começar o processo. Quem ensinou ele a fazer isso? Nós ensinamos. Então, o que custa a gente ser abstêmio de álcool para não dar mau exemplo às crianças? Não precisa falar nada, porque eu não quero apanhar hoje. Tá bom? Deixa quieto essa parte. Então, para concluir o nosso raciocínio, né, com a questão da mansuetude, com a questão da pacificidade, nós precisamos urgentemente nos conhecermos, saber qual é o nosso objetivo, por que nós estamos aqui, o que nós podemos fazer enquanto estivermos aqui, o que nós não devemos fazer e nem incentivar ninguém a fazer. Nós não podemos proibir, nós não podemos impedir, mas nós podemos, pelo menos, sugerir. Ou dar exemplos, né? Essa questão do álcool, por exemplo, a humanidade inteira está perdendo a chance de transformar o mundo em alguma coisa melhor daqui 20 anos. Porque a geração que está nascendo hoje, se ela for afastada desse vício, o álcool, provavelmente ela não vai ter outros, como as drogas, que entra pela dependência alcoólica, ou pelo relaxamento do álcool. E daqui a 20 anos a gente poderia ter uma sociedade totalmente diferente. Algumas empresas quebrariam, lógico, muitas pessoas poderiam ficar desempregadas, né? Porque isso vende muito, dá muito dinheiro para o governo, e por isso ele também não tem muito interesse em mexer nisso, porque perde a arrecadação. Mas para nós, o que interessa tudo isso? Que o governo tenha muita arrecadação ou que as pessoas tenham melhor condição de vida? Então, nós educamos com os nossos comportamentos, com as nossas atitudes, com a nossa forma de pensar e de falar. É por isso que o Espírito me chama, os Espíritos me chamam de hipócrita. Porque algumas destas coisas, não o álcool, que eu já consegui sair dele, e o cigarro também, mas ainda tem outras coisas que eu não consegui. E é muito difícil, todos nós vamos ter dificuldade com isso, mas se nós não começarmos, daqui 1000 anos, a humanidade vai estar bem pior do que está hoje. Talvez daqui 100 anos, bem pior. Porque não é isso, não é vaticínio, não é, é apenas o andamento, é apenas a projeção da realidade. Ou se faz alguma coisa para mudar em algum momento, ou isso continua crescendo e piorando. Né? Quando eu era criança, via refrigerante na minha casa de domingo ou em alguma festa como Natal. Hoje as pessoas tomam as refeições usando refrigerante. Quantos problemas de saúde ela está conquistando junto com isso? E por que ninguém fala nada? Né? Quer ver outra coisa? As crianças pequenas hoje descobriram o celular, ou os vídeos, e ficam lá ligadonas naquilo. Que efeito isso vai trazer a longo prazo? Será que a gente está analisando, está prestando atenção nisso? Será que aquelas mensagens que elas veem, aqueles programas
pseudo-infantis realmente são interessantes para ela? Então, tudo depende de nós, tudo depende de como vemos, de como pensamos, de como agimos, de como trabalhamos, de como queremos o mundo. Se quisermos um mundo pior, não precisa mudar nada, deixa do jeito que está. Se quisermos um mundo melhor, a mudança tem que acontecer em cada um de nós, não nos outros. Nós temos que fazer as mudanças. Melhor chamar o Henrique, né, para encerrar, porque eu já falei demais, vocês não são obrigados a ficar ouvindo mais ainda depois da hora. Mas que Deus abençoe a todos, os fortaleçam, possam refletir sobre essas circunstâncias. Não são fáceis, mudar comportamento é sempre muito difícil, mas é possível e é necessário. Que Deus nos abençoe. Obrigado, Chico. Estava pensando aqui se eu deveria chamar alguém para fazer a oração final, em voz alta, né? Se alguém quiser, fica à vontade. Mas, deixar a brincadeira de lado, né? Como o Chico falou mesmo, a gente pode fazer a nossa oração, cada um pode fazer a sua oração, né? O que importa é que essa oração seja simples e que ela seja feita com sentimento, seja feita do coração, né? Então, nesse momento aqui, o que a gente quer fazer é justamente isso, que cada um nos acompanhe na oração, mas que faça a sua própria, né? Que tenha o seu sentimento colocado na oração. Senhor Deus, nosso Pai querido de amor e de bondade, nós agradecemos, ó Pai, por mais um dia que estivemos aqui nessa casa de oração, que nos acolhe semanalmente, neste horário, para que nós possamos não só louvar ao Senhor, mas que nós possamos aprender através dessa doutrina maravilhosa, que é a doutrina espírita, o caminho que nós devemos seguir para a nossa evolução. Nós sabemos, Senhor, que na sua bondade infinita, o Senhor não nos desampara em nenhum momento, nos enviando sempre os seus amigos espirituais para que eles nos orientem, nos acompanhem, nos tragam bons pensamentos. O Senhor também, na sua bondade, nos enviou o seu Filho, Jesus Cristo, que é o nosso exemplo maior de vida, nosso exemplo maior de amor, que o exemplo dele esteja sempre no nosso coração e que todos os nossos irmãos que fazem parte da nossa convivência, todos aqueles nossos irmãos com quem ainda temos dificuldades, que eles possam nesse momento receber o nosso abraço, a nossa vibração positiva e que isso nos suavize o coração e também o coração de todos eles. Em teu nome, Senhor, encerramos a reunião de hoje. Que assim seja. Então, agora, os amigos voluntários que se dirigem à paz, nós vamos organizando lá, vocês todos.